uma dica prática que eu quero deixar para vocês sobre planejamento em situações, em casos estéticos de odontologia. Primeira dica prática, pessoal, fotografem. Isso é uma coisa que eu falo sempre. Fotografem seus pacientes. Quem ainda não faz fotografia vai começar a ficar maravilhado com o que você não enxerga no teu paciente no contato de dia a dia. Você não enxerga muitas coisas, né? Quando você olha o paciente, ah, dá um sorriso, deixa eu ver e tal, e naquela avaliação rápida, tem muita coisa que vocês não enxergam. A partir do momento que você tira uma foto e coloca na tela do seu computador, você começa a enxergar muitas coisas. E você não precisa, às vezes, ter, claro, o ideal é ter uma câmera fotográfica, com lente adequada, flash adequado, claro que esse é o ideal. Porém, se você não tiver, comece com um celular mesmo. Comece a adquirir esse hábito de fotografar. Para quem tem máquina e ainda não sabe trabalhar, ou fala, ah, estou para comprar uma máquina fotográfica, vou comprar. Aqui, duas dicas rapidinhas. Foto de rosto. Como que a gente trabalha ali com um flash circular mesmo, que é mais comum? Velocidade, normalmente a gente trabalha com 1 para 125 e a abertura do diafragma, a gente trabalha, dependendo da câmera, varia um pouquinho, né? Ali de 11 a 14. Aí vamos supor que você colocou em 14, tirou uma foto de rosto e a foto ficou escura. Você pode abrir um pouco o diafragma, vai, coloca numa abertura de 11 e vai testando a luminosidade, tá? E numa foto intraoral, normalmente a gente trabalha com a mesma velocidade, 1 para 125, é uma velocidade rápida que congela bem a imagem, e aí a gente fecha essa abertura, esse diafragma a gente fecha, posso trabalhar lá com 32, aí tira uma foto, ah, ficou escura, abre um pouquinho para 29, e aí você vai ter profundidade de foco, vai ter uma nitidez dessa foto, muito bacana, tá? Então essa é a dica aí para quem ainda não sabe fotografar muito bem. Então é uma dica bem rápida que funciona bem.